Galera, o pessoal hoje pediu um treino de desequilibrantes. A gente vai fazer um geral de desequilibrantes. Não coisas muito detalhadas, mas mais para a galera ir trabalhando aqui. Várias formas de desequilibrantes. Tem alguns alunos novos, mas que vão trabalhar também dentro da aula de graduado hoje. Mas tranquilo, tá? Vamos começar. Pronto, ginga aí, falastrão. Ginga aí, Comé. Um falastrão. Comé, o falastrão vai dar a armada, você corre... Corre na direção do ombro. Isso aí. Vamos lá, ginga. Faz o outro agora, armada. E corre na direção do ombro. Isso, certo? Pronto, vamos começar só com esse exercício que foi... que esse treino tá também aqui no nosso canal. A galera quiser ver, do Alto Astral. Vamos lá? 2x2. Descruza o braço. Cruza o braço, de braço cruzado não. Fecha a boca, vamos treinar mesmo. Bora. Nós temos um treino completo só desse exercício, viu, galera? Então, se perder esse exercício, veja aí, passagem para as costas, tá? Que a partir daqui a gente vai botar outro desequilibrante. A gente fez, alguns chamam rasteiro em pé, tá certo? Outros chamam rambando em pé, o exercício anterior. E agora a gente vai fazer a banda cruzada, banda trançada, né? Que é entrar de frente e cruzar a perna com a perna do outro. Troca dupla. Faz a armada pra lá. O cara, você faz isso, puxa pra cá e depois, ó, deixa a perna. Numa, aquela é pior. Porque você botar, é né? Porque você tá vindo e depois vai contra. Aí é tipo chutar o pé. Aí a queda é boom. Então, é o que eu tô dizendo. Ginga. Quando vocês vão para as costas, faz a armada, não faz rodando não. Se não era vez do cotovelo aqui ao contrário, pau. Tá certo? Não roda, controla. Pausa. Isso. Cobra, tem que passar para as costas, não é ficar no meio do caminho. Vamos fazer a banda trançada, ou seja, vai entrar, não vai precisar ir para as costas. É só parar e segurar a perna e trançar a perna numa perna do outro para derrubar. Faz a armada gralha. É a banda trançada, já dizendo, uma trança. Você vai trançar na perna do outro. Faz a armada. Aí. Isso. Tá certo? Só que a gente não vai colocar no chão. O que é que a gente vai fazer? A gente vai fazer só o gesto da perna. Vá, ginga. A gralha vai fazer a armada. Meia dúzia vai, botou o braço, segurou. Agora, não bota, tira a perna daí. Faça só isso assim. Faça assim, sem tocar nela. Isso. Sem o gesto. Entendeu? Vai de novo. É só fazer o gesto da perna. Isso. Pronto. Agora, entra pro outro lado, por favor, para ficar aqui pra filmagem. Como tá, vamos fazer. Segura lá, não faça nada agora. Ó, gente, uma das coisas importantes... Tá aqui, né? Essa mão tem que manter a distância, tá? Não façam, essa mão tem que manter a distância, por quê? A gralha pode segurar com as duas mãos lá e dar uma cabeçada. Eu normalmente até faço isso. Né? Pronto, então, vocês têm que tentar manter a distância, tá certo? Vá, de novo. A mão que tá por fora, ela segura na distância, tá bom? Isso, mantenha a distância. Vamos lá, 2x2. Isso. A gente agora não vai derrubar, botar no chão. Vamos trabalhar só a técnica da entrada. Faz. Bom, isso. Só em técnica e faz o gesto da perna. Tô xingando com o falastrão. Faz a armada, falastrão. Eu tenho que ir na direção aqui, ó. Certo? Faz pro outro lado. Nessa direção aqui, ó. Eu não vou pra aqui pra depois querer ir pra ali. Faça a armada pra cá. Eu vou aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Já, aquele já peguei a perna. Pronto. E aqui depois vai a banda trançada aqui. Tá? Filma aqui como é. Tá gravando, tá? Não precisa mexer nada. Ó. Dá aqui a perna aqui, faz favor. Tá aqui. Essa mão aqui, por causa da cabeçada dele. Eu posso dar a cabeçada e derrubar. Ou então posso entrar direto. Ginga lá, né? Faz a armada. Então eu posso chegar aqui e fazer isso aqui, ó.
Então, mas ao mesmo tempo que eu passo com o braço, passo com a perna. Aí a queda é pior. Eu estou botando aqui por quê? Porque aqui você controla a queda da pessoa, segura, não deixa ela bater com a cabeça. Aqui você está, né? Mas é na maldade. Não bota nada, deixa o cara só vai embora, Patrícia. Vai embora. Pausa. Vai! Pronto, galera, vou passar para o segundo exercício, para o terceiro exercício agora de desequilibrante, certo? Já fizemos dois, esse e o anterior. Não estou botando para derrubar, mas já sabe, se quiserem treinar com derrube, segura e tal. E mostrei já o golpe solto, né? Que é só entrando com o braço, um açoite de braço, que a gente chama açoite de braço. Vai, dois aí para o meio aí, por favor, eu não vou chamar nome não, quem quiser, tiver afim. Agora sim, um vai encaixar a vingativa. Encaixou. Aí você sai e encaixa na dele. Agora ele sai e encaixa na tua e vai direto. Um, dois, três. Não tá encaixado. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Boa. Aí troca o lado. O outro lado entrou. Um, dois. Bora. Três. Vai por baixo. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, esse vai ser o terceiro desequilibrante do treino. Vamos lá, 2 a 2. 1, 2, 3, 4. Bora, bora, tem que entrar logo. Saiu, entrou. Isso, então eu tô aqui. Vou fazer a melô de frente, você faz o pêndulo e entra. Isso. Tem que entrar antes do meu pé chegar no chão. De novo. Ginga, pro mesmo lado. Fiz a melô de frente, fez o pêndulo, entrou. Certo? Então 2 a 2 vai ser em cima desse esquema aí. Bora lá. Agora pêndulo. Ó, cadê o pêndulo? Cadê o pêndulo? Você não fez pêndulo? Não. É pêndulo e entra. Entra do pêndulo. Aí, agora. Isso. Bora. Não é sair empurrando, é encaixar. Isso. Agora vai, falastrão. Faz o pêndulo por baixo. Nós temos esse treino aqui também no Alto Astral, viu? No Capoeira Alto Astral. Vejam lá, treinos de pêndulo. Treinos de pêndulo aqui no canal Alto Astral. Aí, o cara entrou aqui. Aí o cara vai, cuidado com o pescoço. Aí dentro vai agarrar o pescoço. Eu, se eu colocar a mão aqui, vou dar a cabeçada. Se ele agarrar com essa aqui, eu coloco dentro. Se eu pegar aqui na perna... Vou puxar, ele já tá aqui. Então, aí o cara botou lá, essa é a vingativa aí, sim, sim. A galera da capoeira, que fica com o negócio de se eu fizer isso, se eu fizer aquilo, faça e pague pra ver. Porra, porque, não, dá raiva, brother, que os caras ficam comentando porcaria, é cara que nem em roda entra, entendeu? Bota um vídeo teu aí jogando, aí não tem, aquela capoeira lá, não sei da onde. Então, para a vingativa. Na base. Aí eu entro. Quando se entra vingativa, se entra para derrubar. Mas se eu estou mostrando o movimento, eu vou fazer devagar. Devagar é para o cara fazer 30 milhões de coisas, né? Entra lá. Eu posso segurar aqui, ele vai me derrubar, eu vou vir com tudo aqui, ó. Arranho, puxo o olho, boto dentro do nariz. Gente, isso é capoeira. Entendeu? O cara entrou aqui. Vou cair, pá, ó. Botei aqui, ó, botei a mão na cara aqui, o cara vai pensar, pô, se eu jogar aqui, o cara vai me unhar todo, tá? Então, essas coisas de capoeira, do e se eu fizesse assim, se eu fizesse aquilo. Teve um aluno que eu botei o nome dele de... Como é que era? Era químico, matemático, porque o tempo todo ele ficava... E meu irmão, que cara chato, bro. A capoeira transforma tudo, não tem nada certo, nem nada errado na capoeira. Então a gente tem que entrar, pendulou, já entra antes do pé chegar aqui. Senão o cara vai tirar. Tem que pegar quase que assim, ó. Entendeu? Que é para ele não ter tempo de tirar a vingativa de vocês. Vamos lá. Thank you.
um amigo meu, mestre chocolate, chamou esse movimento de passar por baixo da cerca. Eu não sei se é o movimento, o nome é esse, mas ó, vamos passar aqui, tá bom? É, não, eu quero só isso. O importante agora é só essa passada aí. Você vai para as costas, vai para o lado. Na verdade, a gente não vai usar o movimento todo. Tá? Eu só quero que vocês exercitem isso, que é passar ao contrário do golpe. Ó. Vai para o lado contrário do golpe. Vamos lá, 2x2? Rapidinho. Tá certo? Ó, alguns chamam de baianada, outros chamam de arrastão, tá? Nesse caso, a gente vai entrar nesse arrastão, só que não vai puxar. O que eu quero é que você agarre na boca da calça. Então, vai entrar e segurar mais embaixo. Boca de calça. Aí, do jeito que puxa, empurra, né? Vai comer a queda de quatro devagarinho. Isso, aí. Na verdade, a ideia é que quem derruba não vai junto. Mas se ele ficar em pé, a queda aqui vai ser pior. Então ele está indo junto para absorver. Só isso. Dá de novo. A boca de calça é segurar na boca da calça, puxar as duas e derrubar. Certo? No caso, pare ali na negativa. Não, mais longe dele, mais longe dele. Isso. Agora você vai vir. Não, tem que ser o rolê para parar de costa para ele. Venha no rolê, puxa a boca de calça por dentro. Essa também é uma boca de calça. Certo? A boca de calça. Ah, e se o cara tiver sem calça? Né? Aí vai segurar por trás, no calcanhar. Entre lá, pelo calcanhar. Por trás. Isso aí, ó. Certo? Depende. Depende do que dá jeito. É mais, ó, pessoal, o mais eficiente é o que dá mais jeito. Desde que você derrube. Eu já derrubei o cara uma vez com esses dois dedos. Porque foi o que enganchou. E quando eu vi o chitar aqui, puxei, pronto, derrubou. Tá certo? Vai fazer o movimento que fez agora, só que a gente vai puxar uma perna só. Vamos lá. Ginga. Da armada. Passa por baixo e vai segurar na base. Que é pra ficar direto, ó. Que é pra ficar direto. Vamos lá. Devagarinho, viu, gente? Que é pra não machucar o outro, ó. Vamos lá. Vai na boca de calça aí, ó. Mas aí, no caso, pode segurar com uma mão só. Outro chama rasteira de mão, que é você pegar a mão e puxar assim, ó. Pode fazer como se fosse rasteira de mão também. Ou puxa pra dentro. Bora, gente. Eu tô filmando aqui, tá gastando aqui o filme. Bora, isso. Ginga. Bota a música, por favor, aí, DJ. Que essas músicas todas também estão no nosso canal, hein? Galera, atenção, ó. Façam lá vocês dois. Ginga lá vocês dois. Bora, que eu tô filmando já. Faz lá. Antes do pé chegar no chão, você já tem que dar derrubando. Já, bora. Antes do pé chegar no chão, ó. Entendeu? Se vocês deixam o pé chegar no chão, deixa ele chegar com o pé no chão. Aí, aqui agora, meu irmão, é difícil. Entendeu? O cara já tá com a base. Bora. Tem que baixar bem, viu, galera? Se não baixar, não consegue. Então, gente, muita gente vai falar, como puxar o pé vai bater na cara. Você tem que puxar já saindo. Puxa saindo, não fica aqui e faz assim, né? Às vezes o cara pode querer dar uma desperta e querer travar e não sei o quê. Né? Se ele está aqui, eu posso também colocar a minha perna sobre a perna dele aqui, ó. Tá vendo essa alavanca aqui, ó? Nessa perna aqui, ó. Entra aqui e vamos lá. Então, aí a pessoa fica assim, que horror. Tá bom. Quer pensar com o meu? Não. Mas já vi, não quero. Ah, aí, então. Não, o que eu tô falando é, às vezes, você fazer só um apoio pra a pessoa não sair. E o meu faz com isso, trava, tipo. Trava. Esses movimentos assim, ó, de pegar no joelho e, ó. Né? Essas coisas a gente tá fazendo com essa aqui. Rasteira de mão. Agora vamos fazer o seguinte, chega aí, Jesus. Ginga. Isso. Vai fazer o rolê pra lá. Eu vou fazer aqui, ó. Essa mão vem aqui e vai puxar. Tá? Rasteira de mão.
continua. Não, faça lá você com ele pra filmar. Eu ainda só consigo. Ginga lá. Vá. É só ir contra, tá bom? Vamos lá, ginga. Vai sair rolê e rasteira de mão. Vai com movimento contra. Isso, aí. É os amigos, vamos, delicados. Bora. Vai contra o movimento e puxa a mão, ó. Certo? Faça agora com bloqueando com o pé e mão no quadril. Também é outro desequilibrante. Exato. Também tem esse outro aqui, ó. Não encaixou. Tem que encaixar nos dois pés. Aí, certo? Vamos lá. Devagarinho. Isso, uma mão só. Rasteira de mão. É isso aí, galera. Olha, vou deixar aqui o resumo do treino, tá bom? Vários movimentos desequilibrantes. Aquela coisa de derrubar, né? Saber cair, saber levantar, deixar o jogo fluir, tá? Nada na maldade. Claro que a gente tem que saber que existe a maldade da capoeira, mas não é uma coisa que a gente vai levar pra nossa vida, né? Pronto. Cada jogo, cada história, cada filosofia. E deixem dessa coisa aí, se isso, se aquilo, e se eu fizer assim, se eu fizer assado, que na capoeira não tem nada fechado e terminado. Os exercícios e os treinos é apenas uma ideia do movimento. Tá vendo? Ele ali já tá fechando ali como se fosse miolo de compasso, já dificultando a vida dela. Valeu, galera. Axé. Dá o like, partilha e comenta. Ajuda o canal aí.